nasci em Floripa e eu jogo desde 2010 lá. E eu comecei na base com... acho que tinha 11 anos. E eu treino desde então com o meu professor Rodrigo. Ele me ensinou tudo que eu sei sobre vôlei. E agora eu tô tendo essa oportunidade incrível de estar aqui com jogadores e técnicos excelentes para aprender mais ainda.